Hoje a gente vai montar um Lego Sonic. Eu até já abri aqui. Vamos ver como é que fica, né? E ficou assim, ó. Pá. Ah, olha o avião, hein? Eu que montei, hein? Aqui, ó. Tem o Tails e o Sonic. Daí tem o Buzz Bomber. A oficina do Tails, que daí, ó, tem o símbolo dele. Aqui, ó, é bem decoradinho aqui, ó. Tem a Esmeralda aqui, ó. E algumas coisas aqui, ó. Aqui, ó, olha o avião aqui, ó. Aqui, ó, bem bonito. Daí, ó, dá pra colocar o Sonic em cima. E daí o Tails aqui colocando. Tem até o vidro aqui. Que da hora. Aqui, ó, tem... são 376 e fica muito da hora, ó. Que legal.